Estamos começando mais um News Game, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor deste programa. Estou aqui com Monique Alves. Tudo bem, Monique? Tudo bem? Chovendo pra caramba. Olha, o que falaram que tava seco aqui em Curitiba, não dá mais para falar que tá Eu seco, estou com não, viu? frio Porque hoje. choveu, Em tá São Paulo. chovendo muito. Tudo bem? A gente está com o casal hoje, o Double Trouble, o casal aqui, Gabriel e Amanda. Vulgo, quais são os apelidos de vocês mesmo? Fly E Raposa. Tudo bem com vocês, queridos? Como é que vocês estão? Tudo. Vocês sempre acompanham as lives lá do Drops, vocês acompanham meu trabalho, tudo bem? Tudo Tudo certinho. maravilha. Estamos aqui numa loucura que acabamos de chegar em casa, que a gente estava em Marília, no interior. Pegamos uma chuvona do inferno, uma 5 horas estrada. de chuva na estrada. Aí estamos aqui na loucura, ajeitando a casa e tudo, mas muito obrigado por chamar a gente. É um prazer enorme estar aqui com vocês. A gente gosta muito do trabalho de vocês. E é isso aí, né? Estamos aqui para falar das jogatinas. Causito, como é que você está, meu querido? Olha a cara dele. Boa! Fala, people! Boa noite! Salve, Lulanautas! Tudo bem, minha gente? Tudo Tudo certo, tudo certo. Desculpem a correria. Olá, people do Double Trouble, bem-vindos. Que Monique Garcia Alves, Pedro Olá. Parceiro Zambarda. Tudo bom, meus queridos? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre streams. Acho que a Monique também vai ter muita coisa para falar, porque agora ela é parceira Twitch, gente. Olha aí. Vamos falar um pouquinho sobre como streamar os seus jogos, como acompanhar. Eu vou falar um caos, eu não ia falar, mas eu vou aproveitar para falar na live de hoje de uma coisa que aconteceu, que eu acho que o Gabriel estava acompanhando e não entendeu nada, mas eu vou explicar essa história melhor. Vamos falar um pouquinho a respeito disso. Antes disso, tem as notícias, né, Monique? Você quer começar falando um pouquinho sobre. Temos aí novidades de Resident Evil? O que temos? Olha, tem muitas novidades de Resident Evil rolando. Eu acho que eu vou começar falando um pouquinho sobre a possibilidade de Resident Evil agora aparecer na Gamescom, porque a gente ficou aguardando o mês de agosto inteirinho e até agora nenhuma novidade do Village, como foi prometida pela Capcom, né? Então agora nos sobrou o quê? A Gamescom, que é no final do mês, começa no dia 27 e vai até o dia 30, e vai ter uma versão totalmente digital esse ano. E mais recentemente apareceu mais informações de mais um playtest, e parece que dessa vez o playtest não foi você jogando com o Ethan, que é o protagonista do 7. Você joga com uma personagem feminina, tem várias similaridades com o trecho que você joga com a Mia no Resident Evil 7. Você tem que meio que se escondendo com uma lanterna, sabe? Uma coisa bem stealth, você não tem uma arma para se defender. Então, eu tô bem ansiosa para ver como eles vão trabalhar isso. É o que eu sempre falo, de um jogo novo, tem tantas possibilidades de coisas que podem acontecer. Então, eu tô bem empolgada em relação a isso. Temos novidades também de Resident Evil, que vai ser o próximo conteúdo do Nerd ao Cubo, vai ser exclusivo, de Resident Evil, uma edição limitada. Então, tem que garantir o cadastro, né, A para culpa foi sua, Monique. Não, mas eu já estou em contato com eles e a gente está trocando umas figurinhas aí do conteúdo da caixa, mas eu não posso contar nada para ninguém ainda. E ó, Muito bom. eu trouxe a informação exclusiva, Pedro, que a pré-venda vai começar na primeira semana de setembro, tá? Então, quem quiser tem que garantir o cadastro, porque senão vai acabar, e vocês vão ficar sem, e daí vocês vão chorar, tá? E a Tá no novidade. Resident Evil Database? Oi? Tá no Resident Evil Database essa notícia? Tá lá no Resident Evil Database. Então a gente vai pegar lá para replicar e dando devidos créditos pro furo. Vamos lá. E ó, tem mais, gente. Não sei se vocês viram os números atuais de Resident Evil. Resident Evil 7 agora é considerado pela Capcom o seu segundo jogo mais vendido. Ele passou o Resident Evil 5 e o Resident Evil 6 em vendas do jogo base da geração em que eles saíram. Então, Resident Evil 5, as vendas de PS4, porte para PS4, Gold Edition, eles contam separado. Então, agora o 7 é considerado o jogo mais vendido com 7,9 milhões de unidades, número que tende a aumentar agora
Primeiro, porque a galera tá curiosa com o Village. E segundo, porque agora Resident Evil 7 vai para o Game Pass a partir de setembro. E é isso aí, cara. Eu quero mais é que as pessoas fiquem aí, joguem esse jogo, tenham acesso a esse jogo e fiquem familiarizados com as informações desse jogo incrível. Muito bom, muito bem. A gente vai agora para a entrevista principal. Você quer adicionar alguma coisa, Calzito? Não. Vamos começar aqui. O tempo urge. O tempo urge. Quero começar aqui, Amanda e Gabriel, Double Trouble. Por que vocês resolveram fazer um canal? E contem para a gente quais estão sendo as experiências com vocês. Eu vi bastante a Amanda jogando Kingdom Hearts. Eu vejo vocês jogando outros jogos, especialmente... alguns indies multiplayers. Qual que foi a ideia do canal? Por que, que vocês resolveram criar essas personas? A palavra está com vocês. Depois seguimos para as perguntas dos universitários. Ah, foi um dia, a gente... Acho que já tinha começado a quarentena. A gente tá junto, né? Desde que começou o isolamento. Aí, por conta do home office e tudo mais, a gente teve um pouquinho mais de tempo. Aí um dia a gente estava jogando, acho que um joguinho juntos, um party game. Aí eu falei, acho que ia ser legal a gente fazer stream juntos, né? Fazer um canal nós dois, jogar jogos de dupla, de grupo e sozinhos também. E aí a gente foi começando a fazer uns testes, ver uns joguinhos. Na verdade, assim, né? Eu já tinha vontade de começar com streaming, na verdade, com canal do YouTube, desde, assim, uns 5 anos atrás. E aí sempre vinha a ideia e eu ficava assim, mas agora eu tô aqui num projeto de jogo, ou tô mexendo em alguma coisa, ou tô mexendo no mestrado... Vou deixar para depois. Só para interar, tá, gente? O Gabriel é desenvolvedor de jogos. Volta, vamos lá. assim, nessa loucura agora, a gente tava parado, tava em casa direto, né? E aí a gente, tava com um monte de tempo de bobeira, vários joguinhos novos aparecendo, a gente pegou o Game Pass, aí a Amanda jogou a ideia, eu falei, bora começar então, né? E a princípio a gente pensou em fazer um YouTube, né? Só que, tá todo o trampo de fazer as edições do vídeo, tudo, a gente não mexe com edição, a gente ia ter que aprender. A gente falou, vamos começar então fazendo um streaming, agora o Facebook abriu a plataforma do Facebook Gaming, vamos começar lá e vamos meter a cara e ir descobrindo, né? Então, a gente não quis focar em um jogo só, a gente quis deixar isso bem aberto, né? Pra pegar tantos indies, o primeiro jogo que eu joguei foi o Celeste, da Miniboss, né? E aí a gente vai pulando nos jogos. Agora a Amanda tá fazendo a série do Kingdom Hearts, né? Você quer falar um pouquinho? Ele começou também. Ele tava mais focado. Eu participava junto, mas eu até então acho que eu não tinha feito nenhum vídeo jogando solo. Era sempre nós dois juntos, né? Aí começou a pegar mais as coisas do doutorado. Aí ele falou, você que vai ter que dar uma segurada aí. Meu Deus! Eu vi, acho que a fase que você tava jogando mais, Amanda, mas eu lembro que no começo eu tinha vocês dois. No último mês. Aí eu acabei pegando o Kingdom Hearts, porque é meu jogo favorito. Eu tava com umas... eu joguei quando tinha uns 14 anos, agora eu tenho 26, então vamos fazer um remember aí, né? Aproveitando que todos eles tiveram os remakes, né? Agora tá tudo, tem muito conteúdo novo deles. Falando, vamos aproveitar que tem vários jogos. Ela adora a série, eu também adoro. Vamos pegar e detonar todos eles, né? A gente pretende jogar, não todos, a gente vai jogar a maioria deles. E depois a gente já tá com a ideia de tacar um Zeldinha lá, fazer os principais jogos da série do Zelda. E tamo, que ideia legal. Aí, inclusive, vamos roubar o seu PlayStation para jogar o Kingdom Hearts 3 depois. Confiscado. Tô sabendo dessas conspirações aí internas. Eu sou informado. Mas vocês têm perguntas, Monique, Cal?
Então, queria saber como é que está sendo, então, essa experiência aí com o streaming, como é que está sendo, como é que está sendo essa coisa de testes que vocês falaram. Já vou adiantando, tá, gente? Eu como streamer também, os testes de streaming não acaba nunca, tá? Não. Você sempre está testando coisas novas, você sempre está testando uma ferramenta nova que sai, ou uma plataforma nova e tudo mais. E além disso, como está sendo a experiência e por que vocês optaram pelo Facebook? Quer começar? Pode ser. A gente tem sempre, cada stream a gente sempre vê um pouquinho de crescimento, né? Eu acho que é mais questão de construção do que de um boom, né? De uma viralização. Tem tido resultados positivos. A gente optou pelo Facebook no começo. Eu acho que pela praticidade, até de visualização, né? Compartilhamento em grupo, todo mundo tá lá no Facebook, depara com a live, para um pouquinho, Vocês fala, opa. não acham também que tem uma questão um pouco de gratificação? Porque eu sou um cara que às vezes acho que a única plataforma que eu nunca streamei, eu não tô falando de streaming só de jogo, eu streamo também, faço programas de entrevista, gente. Mas eu vejo assim, a Twitch é muito interessante para games, o YouTube, na verdade, é a mais interessante de todas, mas é a mais difícil de você obter visualização. Você tem que camelar muito assim. Eu tenho experiência de ter um canal de 0 até 150 mil inscritos. É tipo, é um pandemônio, cara. Se você não tem uma equipe para fazer isso, é Sim. muito difícil. E tem a Mas questão do ecossistema, né? ele dá o maior retorno de todas as plataformas. Mas é o mais difícil YouTube. realmente. É, ele é É. você conseguir monetizar o canal do YouTube, né? É muito difícil também, porque tem umas métricas novas e tudo mais, sem falar no problema do algoritmo também do YouTube, que ele te pune se você não cumpre, por exemplo, eu posto 2 vezes na semana vídeo. Se numa semana eu pegar e postar um dia na semana só um vídeo, ele já vai me punir, baixar meu alcance, porque é meio que. Eu acho isso bom e ao mesmo tempo ruim. É uma dúvida. É bom porque te força a ter o compromisso, então você não leva na flauta, né? Mas eu acho que o ruim é justamente essa coisa de você. Pô, uma hora você tá sobrecarregado e tal, então Sim. eu acho irônico. Eu acho irônico eles preocupados com burnout, né? Logo o YouTube, enfim, a hipocrisia, né? Como diz a história. Normal. É, eu acho que assim, o que mais chamou a Se tem gente. uma empresa que não está preocupada com burnout, é o YouTube, é o Google, Ah, gente. mas eles vivem dando. E não falo só do YouTube, no geral, assim, Google Aulas News, específicas. tudo, o que eles valorizam é um volume, gente. É muito engraçado isso. Eles estão cagando. Você pode estar fazendo conteúdo bosta, conteúdo merda, mas você tem volume, você cresce. É É bem muito interessante. bizarro. A nossa ideia de começar pelo Face foi mais porque a gente achava assim o mais prático de chamar rápido, né? Então, porque Começar a o gente fez público. uns é, a gente fez assim uns testes na Twitch, mas sem chamar, né, sem fazer o social media, você na Twitch é um pouquinho mais devagar. No Face a gente falou: "Ah, pô, a plataforma já tá lá, a gente já consegue compartilhar. A gente é amigo de uns ADMs de uns grupos grandes, a gente pode colocar as chamadas lá." As pessoas veem o vídeo andando, isso é uma coisa que eu notei muito, porque essa plataforma que nós estamos usando aqui é o StreamYard. O StreamYard da rádio não é pago, mas eu uso um StreamYard pago para outros canais. Ele consegue mandar vídeos para o YouTube, para o Face e para o Twitter pelo Periscope. Faz toda a diferença, mesmo se você está Ao produzindo para mesmo o tempo. YouTube aparecer em todas as plataformas. Porque eu viro para a galera do Facebook, entra no YouTube, galera do Twitter, entra no YouTube. Tem coisa que viraliza só no YouTube, tem coisa que viraliza no Facebook. Sim. Sim. Essa ideia de plataforma, eu vejo muita gente assim, geralmente gente que não usa mais o Facebook, fala assim: "Ah, eu nem jogo mais lá no Facebook e tal." Cara, você devia jogar, tem muita gente lá no Facebook ainda. Pois é, E é muito Monique, louco isso. Pois é, é. o Facebook É eu um quase amor não uso mais. e ódio. Eu acho que ele é Eu ótimo tenho para mais a conversar. minha. Pode falar, Não, Monique. então, o Facebook, assim, eu percebo que, apesar de eu ter um grande volume de pessoas, porque eu comecei a trabalhar o database, a publicidade dele,
bem na época áurea do Facebook mesmo. Então, minha página deu um boom lá, que até hoje eu não entendi direito o que aconteceu. Mas eu acho que, na verdade, foi quando a Capcom colocou... começou a página de Resident Evil Oficial começou a seguir a minha página, né? Curtiu minha página. E aí, eu não sei o que o algoritmo fez, começou a indicar a minha página para todo mundo. E aí, a gente cresceu, assim, de uma hora para outra. É, isso é bem legal, assim. Mas eu percebo que o próprio volume de posts, de curtidas e tudo mais, deu uma caída boa. Agora, uma coisa eu vou falar. Grupo do Facebook ainda tem um baita de um alcance e tá melhor do que página. Eu acho que é porque página tem muito volume. Enquanto que o grupo... é, são menores os grupos e eu acho que as pessoas têm mais interesse no que tem no grupo, sabe? Eu acho que o algoritmo de postagem em grupo também aparece mais para as pessoas do que página. Eu sempre, na minha timeline, eu vejo mais postagem em grupo do que postagem de páginas diretamente. E aí eu acho que isso já dá uma ajudada enorme. Aí você pega... procura grupo dos jogos específicos ou que tem um público mais específico, ele, o algoritmo mesmo vai te mostrar para mais gente quando você posta nos grupos. Ah, e faz toda a diferença também você postar a sua stream no Face e a pessoa, por exemplo, a gente está fazendo as streams de Kingdom Hearts agora, né? Então a gente posta nos grupos de Kingdom Hearts, que é assim, tá o nicho, né? E a pessoa pegar a sua stream já rolando lá é muito melhor do que a pessoa ter que ir atrás da página, ter que acessar, clicar, aí, ter que entrar, né? Aí, assim, a pessoa já tá lá, e se ela vê, se ela gostar, ela já fica, ela já segue, já tá ali tudo na mão, né? É bem... enquanto nas outras você tem que, você vai ter que postar em todas as redes, né? Falar, pô, vem ver a gente, estamos ao vivo. Mas ter essa chamada já na cara, com o vídeo já rolando no Face, eu acho que isso é, assim, espetacular. É o forte do Face, né? Mas, nossa, assim, eu acho a gente postando as coisas, né, e tudo, o algoritmo do Face é bem cretino, assim. É também bem instável. Tem muita coisa que... bem de lua. Cada plataforma tem as suas manhas, né? E, assim, eu acho que... a gente já leu bastante coisa sobre tudo, mas eu acho que não tem jeito, outro jeito de aprender, senão dando a cara a tapa, apanhando e aprendendo na marra, né? É, coisinhas que ajudaram. Por isso que eu conversei com um jornalista ontem e a gente estava falando sobre isso, sobre os algoritmos, né? E a gente, cara, tudo bem, as empresas são privadas, elas não são obrigadas a falar várias coisas pro público, mas algoritmo a gente tinha que entender, né, gente? Tinha que ser dado público isso. Aí faria toda a diferença. Eu acho, né, uma sacanagem gigantesca, mas o Face também é meio cretino. Por exemplo, ele melhorou depois que a gente conseguiu organizar a rotina. Estabelecer um horário para as streams do dia. Tipo, a gente pode fazer fora desse horário também, mas aquele horário todo dia sempre tem que ter. É. Aí, sei lá, se aconteceu um imprevisto, que nem a gente ficou quase uma semana sem streamar por causa da net. A net lá em casa tava... nossa, péssima. Nossa, uma tristeza. Assim. Monique sem... Alves, internet? Nossa, gente do céu, olha, hoje mesmo, como choveu muito aqui, na hora que eu abri minha live hoje lá na Twitch, começou a cair quadro, aí eu tive que reiniciar modem, aí leva 5 minutos e já tava em cima da hora. Ai, olha, foi uma tristeza. A internet do Brasil, né, gente? Internet do Brasil resume tudo, assim, o que o Pedro falou, a moda mesmo, porque é só... esse assunto me deixa nervosa, desculpa. Sim, nossa, eu... gatilho, internet. Nossa. Marcava manutenção, eles não vinham, aí eu ligava de novo, eles falavam que não constava no sistema. Loucura. Moço, eu sei que você não tem culpa, você não é responsável, mas tá difícil manter a calma. E aí, além de alguns dias ficava com a queda da taxa de quadros, e teve dia que nem consegui iniciar a stream. Tá, aí foi uma semana para conseguir resolver, e quando a gente voltou, nossa, o algoritmo... ferrou a gente, assim, a gente estava pegando muito mais alcance, e do nada o alcance, nossa, assim, zero quase. E a gente subindo tudo de novo. A gente ficou bem chateadinho, assim. Mas... aí a gente... foi quando a gente começou a tentar arriscar para Twitch. E tá dando bem certo, assim.
A Twitch tá vingando também, estamos indo aos poucos. A né? gente divulga o link da. Quando a gente começa a Twitch, a gente divulga no Facebook, divulga nos grupos, na página. Só que a gente também pegou uma dica, né? Que o ideal para divulgar coisa no Facebook é uma imagem, de preferência sem texto. Aí você coloca o texto na legenda, mas link você coloca nos comentários. Você não escreve tweet em nenhum lugar. Pelo só nos comentários. Senão gente, o que aparece... que essas plataformas têm? Que ciúme da Twitch no YouTube também dizem que não é bom. Inclusive, eu já testei, tá? Eu já testei meus posts na aba comunidade do YouTube. Toda vez que tem a palavra Twitch... O alcance, gente, é assim, ó. São 1.000 likes numa foto. Mas se eu colocar o link da Twitch, vai para 50, juro para vocês. Eu sei. Imagina falar do concorrente aqui. Não pode. Eles dão uma cortada mesmo, assim. Ah, e os BOs, né? Que a gente queria fazer, puta, se desse, a gente queria fazer multistream e posta em todos ao mesmo tempo, né? Só que aí tem a Twitch não deixa, o Facebook também tem a dar nenhum as cortadinhas. Nenhum deles deixa, né? Então, assim, você tem que fazer uma coisa em cada. E vai separando, né? Senão não vinga. Ó, pra não derrubar o alcance desta live, eu estou aqui mostrando pra vocês, o canal de vocês no Facebook. Muito obrigado. Se quiser fazer perguntas, manda ver. Então, eu queria, aproveitando que estamos falando do assunto, né? Estamos neste momento numa live no Facebook. A minha pergunta é exatamente, não tem muita live no Facebook hoje, especificamente falando sobre o universo dos jogos digitais, como é que vocês encaram ser mais um? Como é que vocês imaginam que... Quais são os percalços que vocês estão vendo? Então, assim, um dos nossos pontos... a gente tem um posicionamento político forte, né? Mas a gente deixa a política de fora. Porque eu acho que também, assim, né, ninguém quer. A gente está ali para jogar e para se divertir. Então, a gente já corta, assim... Ah, corta as temáticas mais chatas, né? Foca no jogo. Eu, como desenvolvedor de games, né? Eu tento, sempre que eu consigo, fazer um comentário legal falando sobre como é desenvolvido o jogo, como, falar assim, olha, isso aqui eu conheço, eles estão aqui, essa manha funciona assim, assim, assado, dá uns toques, né? Mas é muito louco, né? A gente tá lá, a gente tá dando a cara a tapa, estamos aprendendo na marra. E a gente, assim, tem essa coisa, né? A gente tá começando agora, o boom foi lá atrás, né? Quem tava lá atrás começou lá atrás, agora já é, assim, gigante. A gente tá novinho e a gente tá vindo já com a leva de todo o pessoal que agora tem o sonho de ser streamer e tá lá, né? Eu acho que o primeiro perrengue que a gente passa é que uma coisa era começar a fazer stream, a fazer vídeo lá atrás, que era todo mundo no celular, na marra, sem nada, né? Agora já tá uma coisa muito mais profissional, né? Sim. Então você tem que ter, você tem que ter luz, você tem que ter uma câmera legal, você tem que ter um setup, você tem que colocar um LED para deixar o quarto bonito, colocar uns bonequinhos, umas coisas, né? E assim, a gente tá montando aos poucos e indo, né? As strings, essas que vocês estão vendo, mas nem tanto, a partir de uma época... Ó, esse é o nosso comecinho, o desktop ainda aparecendo ali, né? Assim, a gente todo perdido. Eu avancei um pouco para não comprometer o rolê. Obrigado. Mas é exatamente isso, esse é o nosso começão, né? Agora a gente já tem todas as pagininhas de começar, né? Como a gente tá em dois, a gente já faz todo um esquema, né? Um já abre a live, já tá jogando, enquanto isso o outro tá fazendo social media, tá compartilhando em todos os lugares para chamar o pessoal já chegar e não ter nem que esperar aquele countdown, já chegar com o jogo, né? Mas assim, não tem segredo, né? É ir vendo e assistindo as streams do pessoal maior, né? Tentar ver, pô, olha como ele faz, como é que ele tenta interagir com o público, o que ele faz, como é que ele faz coisas. Você acompanhou aquela live que eu fiz do Avengers, não acompanhou? Acompanhei um pouquinho. Então, tem um momento que o jogo para e você ficou perguntando no chat o que aconteceu, né? É, tipo, nossa, deu pau, que de foda. Eu dormi. Eu dormi, gente. Tava super tarde. Era duas e pouco da manhã, eu dormi. Aí eu disfarcei e falei, não, gente, tive problema aqui. Aí eu terminei de jogar e fechei a live. Ah, sempre tem uns imprevistos. Ah, teve uma stream semana passada.
Eu fui começar e minha gata resolveu sentar, tipo, com a cara na frente da câmera. Eu falei, ah, deixa ela aí. E deu super certo. Eu comecei a stream, uma pessoa já seguiu a gente lá na Twitch, falou, ai, nem conheço vocês, mas já adorei essa gatinha aí na câmera. Ela ficou lá. Ela ficava, às vezes, olhava pra cima, tirava a câmera. E ficou lá um tempão. Aí o pessoal sempre comentava, tipo, acho que para se destacar um pouco, acho que o humor também, né? Acho que quem quer ver stream, quer ver jogo, quer se divertir junto, quer dar risada, quer um negócio mais leve, né? E aí a gente também abusa, né? De bichinho que, né? Todo mundo gosta, quem não gosta nem gente é. Gatinho, até falei, eu comecei a fazer as streams com orelhinha de neco, eu achei que, né, de gatinho, legal. Eu achei que ia criar um personagem aí, mais uma coisa que chama atenção, né, eu achei que a gente, por ser casal, por ter essa dinâmica de, às vezes é um, às vezes é outro, cada um tem seu estilo de jogo, isso também traz um diferencial. A gente ficou num puta debate disso também, tipo, pô, e aí, né, a gente vai abrir, mas, pô, todo mundo é sempre uma pessoa só, né, a gente vai fazer um de casal, poxa, mas aí o cara gosta de um, de nós não gosta do outro, como é que faz? Quem faz em qual horário? Como é que vai cara, fazer? Vocês saíram com uma largada muito boa com essa coisa de ser casal, porque vocês não têm ideia da solidão que é, no caso da Monique, fazer tudo sozinha. É muito treta, porque é uma conversa muito grande. Vocês podem repartir tarefas. Sim, não, isso assim, isso é a parte espetacular, porque pô, é muito trampo, é fazer o social media, é fazer post, é tudo. São pô, 4 redes sociais, aí tem a Twitch, tem o Facebook, tem o YouTube. Como a gente tá aos pouquinhos ainda, porque mesmo nós sendo dois, ainda tá... A gente, chatinho, assim. Por enquanto, a gente está fazendo 2 horas, né? A gente quer fazer mais. A ideia era fazer ter a Amanda ter o quadro dela, eu ter o meu, e às vezes a gente fazer um junto, né? Mas até assim, só de um fazer também dá um descanso pro outro, né? Porque o outro joga as coisas e tem aquele tempinho para mexer em alguma outra coisa. Pô, lavar a roupa, cozinhar alguma coisa. Tarefas de lavar casa. Lavar a casa, né? Aquela coisa, né? Quarentena, tudo louco. E dá, isso ajuda demais, né? Serem dois já dá um puta help. Ter esse poder de repartir o trabalho é fantástico. A gente é um time, né? Não tem. Não é a loucura de. Não é aquele. aquele exército de uma pessoa só, né? Monique, tem perguntas? Senão eu tenho perguntas da galera também. Eu vou só puxar aqui algumas dicas, né? Que eu acho bem legal também. Eu achei bem legal essa coisa, né, de vocês dividirem as tarefas. Então, eu já estava aqui imaginando, por exemplo, segunda e quarta é um, terça e quinta é o outro, e na sexta-feira os dois, por exemplo. Isso seria muito legal. Eu tenho que fazer tudo sozinha, então eu apelo para a minha velha agenda, né, onde eu anoto tudo. Não estou falando aqui que o Matheus, o esposo da Monique, não a ajuda. A questão não é essa, é que ele não é a figura pública do canal dela. Isso faz toda a diferença. Sim. Não, ele me ajuda muito. Por exemplo, como eu faço tudo sozinha, quando ele não está trabalhando, essa semana, por exemplo, ele não está trabalhando, aí ele cuida dessa parte de almoço. Ele me ajuda nas coisas que eu faria, por exemplo, lavar uma louça, ele bota a roupa a lavar, ele põe a roupa na máquina. Mesma coisa quando ele está trabalhando, daí eu vou lá, faço essas coisas, eu lavo a louça, eu ponho a roupa para lavar. Ele cozinha muito melhor do que eu, então ele cozinha muito mais. Então a gente tem... Um privilégio, eu queria ouvir isso algum dia, não vai ser nessa encarnação. Nossa, olha, meu marido, ele cozinha muito bem. Errado. Nossa, ele é ótimo. O Gabriel cozinha bem também, né? Eu gosto muito de cozinhar. Tá, eu não gosto de cozinhar. Aí que tá. Carlzito? Eu não cozinho nada. Tamo junto, Carlzito. Mas eu como muito bem, tá?
Mas essa constância de vocês é bem legal, é bem importante. Vocês estão fazendo 2 horas. É legal também ter um horário fixo. Então, até uma coisa que eu estava comentando hoje nas minhas lives, né? Eu estou fazendo agora de segunda a sábado, sempre às 7. E aí uma pessoa falou, não é melhor você fazer a rádio primeiro, que era o que acontecia antes. Não é melhor você fazer a rádio primeiro e depois você fazer a live? Falei, não, porque senão vai ficar assim, ó, segunda às 19, aí terça às 9, sabe? Vira uma bagunça e as pessoas começam a ficar um pouco perdidas. Então, o legal, como você já está numa plataforma só, é ter um horário fixo, isso é bem legal também. Sempre divulgar esse cronograma com os horários é uma coisa bem, bem legal, porque, cara, acredite, as pessoas, elas vão sempre estar ao lado de vocês. Tal hora é como se fosse um compromisso. Sim. E eu sempre brinco muito com a galera, ó, anota no relógio, bota o relógio para despertar, meia hora, dá tempo de passar um café, tudo mais. É, essa coisa da identidade de vocês. É importante a gente entender o que os outros fazem? É. Mas você também tem que ter uma própria identidade, porque tudo que vocês fizerem dentro do canal de vocês, que nem o gato, vai virar um meme, uma piada interna do canal de vocês. Sim. Isso é muito legal. Então, hoje mesmo, eu estava imitando a Sense Márcia. Já eu tenho vários Márcia. Memes aqui com o meu cenário, gente. Samambaia aqui atrás, tem um boneco ali, Star Wars. Eu faço memes de Star Trek, tem Star Wars ali em cima. Dá! Você tem que se virar. O Cal tem um cenário aí meio... pós-artístico, né, Cal? Na verdade, Pedro, isso aqui é a minha imitação de Pollock. Fui eu que pintei. Com vários borrões coloridos. Porque a gente, botou um controle de Atari ali atrás. Hã? Botou um controle de Atari ali atrás. A gente tem ali um controlezinho de Atari, né? E algumas revistas, né? Algum material aí que a gente gosta também, que a gente está sempre lendo. É isso aí. Tá ajeitando também o quarto, né? Como a gente também estava nessa quarentena, às vezes fica um pouco aqui, fica um pouco na casa dos meus pais, aí a gente fica meio tentando organizar um pouco, né? Mas vocês ganham com outra coisa, que vocês têm o design da própria live. Sim. Ah, sim, essa parte. Nossa artista maravilhosa. Antes dele da gente assim. No dia que eu falei, ah, então vamos fazer stream, não sei o quê. Vamos. Vamos, mas vamos ver, né, não sei o quê. Eu já peguei, eu sou meio ansiosa, meio é apelido, né? Mas aí eu já peguei o iPad, já peguei o Photoshop, então como é que vai chamar? Aí a gente vamos pensar no nome, e acho que não foi de primeira, não. Nossa, foi de primeira, cara, né? Aí quando definiu... Parece aquele e-mail, né, Cal? Lembra? Na fundação do Drops de Jogos aconteceu o seguinte, porque teve uma reunião de sócios e aí os caras viraram e falaram, não, o Pedro vai ser o editor. Aí eu falei, tá, então eu vou escolher o nome. E aí a gente, eu vou fazer uma lista. Aí eles botaram, qual que era o nome que vocês botaram também, além do Drops de Jogos? Eu lembro, era um horrível. Eu falei, gente, não. Pelo amor de Deus. Tem que ser simples, eu tinha uma obsessão assim, tinha que ser simples, o cara tem que entender na primeira leitura. Mas é importante isso. E engraçado, essa coisa da arte, o Cal é o meu cara da arte, ele que fez o logo. Ai, que legal. Eu fui chatinho, gente, né? Eu fui muito chatinho. Eu fiz 1 milhão de logos, né? E foi uma sacada, na verdade, assim, a ideia final do logo, sem querer estender o assunto, né? Partiu de uma... Pode estender. O próprio pessoal da desenvolvedora do site, né, que eles tinham lá um esboço, e aquele esboço foi que deu estalo e virou esse logão bacana que a gente tem e que eu gosto muito dele. Inclusive, o design era para ser o site de games do Catraca Livre. Aí o Catraca Livre mandou um e-mail para a gente tirar o logo deles do design. Valeu, Catraca. Não, agora tem que abrir essa história, porque isso foi uma sacanagem. Não, foi um negócio maluco, assim, né? Mas é importante essa parceria, assim. Por exemplo, eu sou um cara que arte, para mim, cara, eu sei desenhar tudo zoadinho, assim. Aí eu me cerco de pessoas que tocam esse tipo de coisa. Eu tive o trabalho excelente do Cal, eu conheci uma menina recentemente que tá fazendo umas thumbs perfeitas para YouTube. Legal. A gente tem que se cercar da forma que dá. Eu lembro, Monique, como você fazia na unha, né, as thumbs do database no começo.
Nossa, cara, uma vez eu estava contando a minha história criando o database, que quando eu comecei, eu falei, quero ter um site. Eu não sabia nada de HTML. Aí eu fui naquele Front Page Express. Quando eu aprendi a fazer tabela, eu me senti a web designer, que na época era web designer, né? E, cara, meus logos, assim, eu sempre gostei muito de mexer com arte e tudo mais. Eu sempre gostei, não quer dizer que eu saiba fazer. Então agora eu já desencanei total, assim. Meu Media Kit foi feito por um profissional. Eu ganhei desse profissional que fez meu Media Kit, ele fez o logo do database de presente para mim. E ele falou: não, é um presente. Eu falei: não, mas eu não tenho como te pagar. Na época não tinha como. Ele: não, não, mas é um presente. Aí depois, para retribuir, eu pedi para ele fazer o Media Kit. Aí eu paguei bonitinho e tudo. Então hoje está tudo profissional, tudo mais bonito. Mas uma coisa é que eu ainda faço as thumbs do meu canal. E eu gosto de fazer. Eu acho. Eu fiz meio que um esquema que eu gosto. Não, mas agora ela tem uma identidade visual bonitinha que É. dá pelo trabalho do cara, né? Você já pega ali É. os sprites, já vai montando direitinho. Eu lembro que no começo era na unha. Eu lembro disso. Nossa, nem me falha. Não, eu já dei cada cabeçada assim com essa parte de design, porque, sei lá, eu acho que eu. Ah, eu sei lá, eu fiquei meio burra com essas coisas de design de Photoshop, assim. Então, às vezes eu faço uns negócios e falo, nossa, meu, que coisa horrível. Quando eu olho umas coisas antigas, eu, meu Deus do céu, que mau gosto, sabe? Então, eu prefiro deixar para quem sabe, e é isso aí, sabe? É, eu como tenho uma experiência, né, na área de design, tenho alguns cursos e tals, aí eu resolvi ir fazendo, né, e criei o logo, nunca sai de primeira, né, a gente vai fazendo as versões, aí muda um pouco a cor, muda um pouco isso, acrescenta aquilo, tira isso, até sair o final. Aí depois eu fui fazer o layout, né, para stream. Com a primeiro, na verdade, eu só fiz o da câmera. Não sei se você consegue mostrar aí as streams mais antigas no Facebook e Só tinha as câmerazinha mais quadradinha. novas. Vou pegar aqui, peraí, só um minutinho. E foi aos pouquinhos, né? Primeiro fiz rapidinho, aí depois a gente vai vendo de outros streamers, vai se inspirando, vendo o Sim. que que é melhor, o que que Mas é chama mais legal isso. Começa com o que você tem, sabe? atenção. Sim. Começa com o que você tem. Eu vejo muito pessoal falar assim, nossa, principalmente hater, né? Nossa, que coisa não sei o quê, feia. Querido, então faz melhor. Faz melhor, querido. Faz de graça, canal do YouTube é de graça, você consegue fazer pelo celular, se for o caso, sabe? É o que eu sempre falo, você pode gravar um vídeo no celular, gente. O YouTube, a gente reclama, mas é uma ferramenta gratuita, sabe? Que dá uma possibilidade da pessoa mudar de vida, porque eu mudei de vida graças ao meu canal. Não é um canal gigante, mas, poxa, eu tenho o meu público, eu tenho os meus apoiadores, e tudo isso importa muito, sabe? Então, cara, vai com o que você tem, aos pouquinhos você vai melhorando. E muito tempo, gente, eu fiz live, meu cenário era meu sofá. Eu colocava, tipo, dois bonequinhos de Resident Evil atrás. Porque na época não tinha onde fazer e tal, morava num apartamento bem pequeno. Já foi meu quarto, com a cabeceira da minha cama atrás. Então as coisas vão Ele fazia. melhorando. Inclusive, assim, a gente tá aqui hoje, a gente tava enlouquecido, porque a gente chegou, a gente tava com a casa uma zona, e acabou de chegar a nossa luz, Nosso ring light. nosso ring light, que assim, a gente Estamos estreando ele hoje. estreando ele agora, e nossa, assim, e cara, a gente trouxe um monte de LED para colocar no quarto. Assim, a ideia era a gente montar tudo hoje, né? Nossa, Vocês mas. podem ver que deu bem errado, Gente, faz mas com calma. Nada de burnout nessa vida de criação de conteúdo. Quando vocês estiverem com o cenário melhor, a gente chama vocês de novo, só pela conta do cenário. Por favor. Tem um pouquinho Não, da luz eu também não depois. tinha nada, gente. Eu lembro que eu usava a câmera do computador, às vezes eu não ligava tanto para cenário. Aí eu comecei a me ligar com o cenário, melhorou muito. Entrou a luz, parece quase profissional. A única coisa que eu não tenho ainda, se eu tô me coçando para pegar, é microfone. Que microfone às vezes faz diferença. É, a gente está Também. atrás também do Um microfone. direcionalzinho aqui. Uma E câmera melhor tem também. toda essa parte de estudar os hardwares também, né? Puta, beleza, microfone. O que que eu sei de microfone? Pô, não sei nada. Que é microfone decente? O que que é isso? Aí eu vou falar com outro amigo que faz stream. Ele falou, pô, ó, cara, eu comprei esse, é uma cota atrás e tal, uso ele, maravilha.
pega ele, a gente já separou lá o nominho dele. Né? Google pô, pesquisar também dá uma ajudada. Com certeza. Puta, vamos pegar uma... um chroma key, né? Vamos colocar um chroma key. Puta, como é que faz isso? Como é que vai atrás disso, né? E a gente aqui ainda tinha, a gente aqui ainda tinha suporte, que a gente tem ainda, na verdade, né? A gente vai voltar para lá um dia, mas a gente tinha um estúdio. E o estúdio era fantástico, dava pra botar trilha, o som era maravilhoso, o Cal parecia um locutor da Bandeirantes lá. A voz maravilhosa reverberando, assim, fazendo uma entrada. E aí veio a pandemia, você tem que ter a sua... cada um tem que ter o seu equipamento, né? Tá rebolada, né? Preços, né? É, uma coisa também que tá... Padrão Brasil. Limitando um pouco nossa stream, é porque a gente só consegue streamar pelo computador do Gabriel. Meu notebook não aguenta. Estamos no processo de dar um upgrade nele. É, e também a gente tá querendo, né, dar um upgrade, porque ficando com as duas máquinas, a gente consegue streamar mais, consegue dividir melhor, né? Fazer até os dois ao mesmo tempo. A ideia de ouro, assim, era a gente conseguir jogar os dois e ir trocando a tela que tá aparecendo, né? Então, puta, a Amanda começou a gritar, tá acontecendo alguma coisa com ela. Só que aí, às vezes, tá lá, assim, ó, o meu jogo rolando, né? Isso, eu todo tranquilo, na paz. Escutando no fundo. Amanda gritando, assim, e aí eu olho pro lado, a gente tá jogando, sei lá, o Sea of Thieves, que é o que você tá no seu navio, você tem que cuidar do seu navio. Aí, do nada, a Amanda gritando, meu Deus, meu Deus. Eu, assim, todo tranquilo, olhando o mapinha, todo focado, assim, na câmera, né? Aí você sai, assim, o que que tá acontecendo? Você olha, tem um Kraken destruindo o navio, com a Amanda presa no tentáculo, assim. Aí você fala, porra, meu Deus do céu, o que é isso? E as pessoas não estavam nem entendendo. Ou DBD mesmo, Dead by Daylight. Sei lá, alguém tá lá só fazendo o girador, né, que você tem que fazer, e enquanto ele tá fugindo do killer... Eu aí, gritando. Lá, ele gritando e eu lá, paradinha, só mexendo no coisa. Aí a gente queria conseguir fazer essa dinâmica, né? De conseguir trocar as telas do jogo para quem tiver mais emocionante. Mas, Calzinho, pergunta, Monique, perguntas? Ó, tem uma pergunta aqui do chat. Galera do chat tá mandando várias aqui. Tem uma pergunta aqui primeiro do Magnum. Como eu uso mais o YouTube, queria saber se tem mais vantagem fazer streaming de games na Twitch. Eu vou falar, né, como streamer também. Eu acho que o legal da Twitch é que a qualidade é muito boa e para monetizar, ela é muito melhor e mais rápida do que o YouTube, porque o YouTube está com várias regras, né, de monetização. E agora eu vou passar a bola para o Double Trouble. A gente, assim, o nome é bom, inclusive, né? Pois é, muito boa pergunta. Sim. Eu, assim, a gente começou no Facebook, né? Agora a gente está começando a migrar para a Twitch. E, então, assim, a Twitch é nova para a gente não conhece todas as funcionalidades dela. É exatamente o que a Monique falou, a monetização na Twitch é mil vezes mais fácil. Porque, nossa, o Facebook é assim, você tem que correr atrás de papelada, tudo em inglês, porque é documento deles, né? E ir atrás, e puta, mexer com conta, mexer com mil coisas. A Twitch, você coloca o seu PayPal, acabou. Tá lá, pronto, né? Mas eu acho que, assim, a Twitch é muito boa, porque a Twitch é a plataforma de streaming de game, né? Então, assim, ela é a plataforma que tem mais coisas, mais funcionalidades, você tem muito mais forma de engajar com o seu público. É muito mais tranquilo você colocar algum... Não é app, eu não sei qual que é o nome agora dos add-ons que você coloca lá. Mas assim, para poxa, o pessoal poder ver a playlist que tá tocando, ou já ver a tabela dos horários, assim, tem muita coisa muito mais fácil que o Facebook não tem, por exemplo, né? O Facebook é uma desgraça, porque você posta a sua live nos grupos. E se uma pessoa, por exemplo, ela comenta no compartilhamento... Às vezes a gente não vê. Não, assim, não aparece na live, não aparece no seu chat da live, né? Então você não tem como saber. Às vezes o cara tá lá tentando falar com você e acha que você tá sendo grosseiro, não tá respondendo. Só que assim, nem tá aparecendo pra você.
E a Twitch é tudo já ali prontinho, né? Você tem o chat, quem tá lá, tá no chat, tá junto com você. Não tem erro. Pode trocar música, pode fazer mil coisas. Né? O mais legal que eu acho da Twitch, né? Além dela ser bem mais específica e ter um público que tá lá pra isso, é justamente as opções de interação que ela te dá com os streamers, né? Ela te aproxima mais dos streamers com gadget, com... Os ganks, as raids que você pode fazer, sim, né? Tudo muito mais prático. Consegue fazer até a opção de, tipo, ah, pela doação você consegue jogar uma partida, você consegue... É, tem os pontinhos do canal, que é espetacular, que você pode... Tem, assim, a Twitch, eu acho que ela é a melhor ferramenta para streaming do momento, porque ela tem, assim, várias ferramentas que as outras plataformas não têm. Até por isso que a gente está migrando para lá agora, né? Porque acho que as possibilidades de coisas legais que você pode... Você achar melhor para games, no caso. Para games. Até dependendo de outras coisas, assim. A Twitch, ela está expandindo para tudo, né? Tem muito artista ainda. É porque o grande problema que eu vejo para a Twitch, no meu caso, que é assim... É, eu venho de uma trajetória um pouco diferente de vocês, de uma pessoa que subestimou muito o YouTube e tá chegando atrasado no rolê. Mas eu tô tocando um canal maior agora. E o problema da Twitch eu vejo um só. Eu entendo que dentro da plataforma ela é perfeita. Pra embedar pra sites, eu acho ela uma desgraça. Sim. Ela é muito ruim pra isso. Porque o Facebook é chato e o YouTube é muito liso pra isso. O YouTube e o Twitter. Você bota ali o link e acabou. O link, ele aparece normalmente em miniatura. É muito mais visual, né? A Twitch realmente é o... É, porque eu tô falando pra vocês, assim, tem formas diferentes, né? Que a gente tá falando aqui. Se você vive só de YouTube, hoje eu diria pra você, o AdSense do YouTube paga muito mal. Mas você tem, por exemplo, a ferramenta Membros, que é excelente. Se você tem uma grande comunidade de membros, você consegue ter um retorno muito interessante. No caso da Twitch, eu acho que ela incentiva mais pequenas doações e elas são muito gamificadas, é muito adequado para games. Acho que funciona muito bem. Acho que ela faz bem também aquela política dos clipes de vídeos, que é muito bacana para assistir rápido. Maravilhosos. É. E assim, o legal da Twitch também é que você pode ser sub pelo Prime, né? Sim. Que é não gasta dinheiro. É, só que uma coisa boa do YouTube, que o YouTube até copiou esse negócio, viu, do membro também, quem assina o YouTube. Vai Premium, todo mundo copiar agora. Todo mundo ganha. Não, e vocês sabem o que membro é, né, gente? É uma desculpa pro cara não ter que, pro algoritmo do bagulho não ter que entregar mais nada. Não, você tem membro, os caras estão pagando aí, você se vira. Você que lute, é o famoso você que lute. E o legal do membro é que você pode escolher o valor também. Então você pode ter as categorias de membros a partir de R$1,99, as pessoas podem ser membros do seu canal. Então uma coisa que eu também recomendo bastante é, mesmo você tendo um canal na Twitch, tenha um no YouTube também, para você sempre... Ele vai ser sua vitrine. O YouTube, ele vai ser sua vitrine, né? Nossa, eu tô falando como se eu tivesse 1 milhão de inscritos, né? Pra você... Mas é que eu tô falando coisas você que eu tem a maior comunidade de Resident Evil. Para de se menosprezar, chega. Não, eu falo porque eu aprendo com outros criadores também. Então, eu estudo muito sobre isso, né? Às vezes, um dia, todo esse estudo vai ter algum resultado, gente. Mas o canal do YouTube, ele é muito legal para ele se tornar uma vitrine para você. Então, as pessoas, elas vão te achar no YouTube e aí elas vão para o seu canal na Twitch. Isso também é bem legal, é bom colocar na home de vocês, fazer, de repente, uma agenda, né, bonitinha na home e tudo mais do canal do YouTube também. Isso também é bem importante. Sim. A nossa ideia com o YouTube era pegar, por exemplo, as melhores plays, fazer uns vídeos mais editados. É uma ótima ideia. Específico, né? É porque o problema é sentar e fazer edição, né? Que não é... Gente, cata os clipes, junta tudo no Vegas e lança. Tá calado. Aos pouquinhos vai melhorar. Ó, dica de quem entende aí, ó. Aproveita a dica. Não, mas pega os clipes que a galera faz, incentiva a galera a fazer clipe. Isso. E aí vocês pegam os clipes prontos, baixa. E faz uma compilado, né? É a melhor coisa. Você falou tudo, né? Porque uma coisa. Eu vejo isso assim, sendo o problema das lives, né? Porque se você não tá ao vivo naquele momento,
não tem o tchan da live, né? Então, assim, você ter no YouTube os seus melhores momentos ou as coisas já lá, ele tá ali 24 horas, né? Tá tranquilo para quem quiser olhar. Então, é exatamente o que você falou, é uma vitrine, né? E a gente tá indo aos pouquinhos. É, não, eu também estou, eu sei como é que é isso. É isso, por isso que eu gosto tanto de... Eu gosto muito dessas conversas com criadores, porque a gente aprende muita coisa, assim. É legal vocês fazerem... Por exemplo, o que eu faço? Às vezes eu faço esse compilado, eu também não faço muito por preguiça, tá? Porque, realmente... Mas você... Não. É porque eu faço outras coisas também, né? Mas você faz esse compilado, aí no final você coloca lá, ah, veja mais clipes, assistindo nossas lives tais dias, tá o horário... Sim. E aí você põe uma tela final, põe o link na tela final e põe sempre um próximo vídeo do clipe, porque isso vai engajando a pessoa a ficar mais Sim. tempo no seu canal. São coisas que eu tô aprendendo e tô aprendendo a colocar em prática também, então por isso que eu faço. Pouquinhos a gente vai desbravando esse universo. A gente já pegou, assim, uma semana e sentou para fazer um cursinho do Premiere, né? Para aprender a mexer na edição de vídeo, assim, né? E tava lá. Os dois, assim, bobo olhando, né? Meu Deus, tá? Como é que eu boto o vídeo aí? Aí, olha lá, né? O guiazinha, passo a passo. Ah, aperte aquele botão, taca o vídeo aqui. Vocês ainda fazem tudo caprichado, vocês vão no Premiere e tal. Eu uso um programa mequetrefe aqui no meu celular, faço os crop aqui mesmo e mando o brasa, entendeu? É que a gente tem uma... Não, e a gente teve uma vantagem também, que a gente teve uma puta ajuda no começo, porque antes da rádio, o Drops ia ter um estúdio para gravar, lembra, Cal? No, na fundação, claro, não rolou, mas o Adamo fez o Thiago Adamo fez dois, calma, fugiu a palavra. Duas vinhetas diferentes, então a gente tem até hoje vinheta que a gente aproveita. Agradecemos muito ao Thiago Adamo, porque ele não apenas fez a trilha sonora, ele viabilizou a própria animação, que a gente não ia nem dar conta disso na época. Foi um outro menino que fez, na verdade, mas foi uma encomenda do Adamo. E o parceiro, né? E o parceiro dele, até vou puxar até o nome depois para lembrar, mas é... Cara, essa rotina de gravar, assim, e sim, claro, se todo mundo vivesse no mundo ideal e tivesse aquele editor que fizesse todos os nossos vídeos, todos teríamos quais qualidade e tal na produção. Nossa, que princesa. Uau, íamos fazer tal. Mas você vê, né, Monique, até você conhece, a gente acompanha, acho que tem três canais que tem uma edição excelente de vídeo, acho que é o Overloader, o Nautilus e o Jogabilidade. Nossa. São fantásticas as edições, mas, cara, é um todo um trampo que a produção deles acaba comprometida também. Eles não conseguem produzir tanto. Demora. Demora muito para sair, demora, né? Demora. Assim, demora. Eu acho que o mais importante hoje não é nem a edição. Tudo bem, a qualidade da edição importa? Importa. Mas o importante é a pessoa, sabe? Às vezes as pessoas se importam muito mais com você... e isso é uma coisa muito legal que o meu público fala, tudo bem que às vezes eles falam da boca pra fora, tá? Que é o famoso, não, Moni, dependente do que você jogar, estaremos aqui pra te assistir. Aí eu vou lá, jogo Revelations 1, que eles estão me pedindo. E o fia lá, não tá lá. Aparece? Aí quando eu termino de jogar, faço em quatro partes. Quando eu paro de jogar daqui um mês, Moni, o que você acha de jogar o Revelations 1? Eu, aqui, ó. Isso é muito louco também, isso é, né? Muito louco. É incrível, às vezes você joga um jogo até que não tem tanto público, aí esse mesmo jogo daqui um mês estoura de público, aí você fala, puta que pariu, desculpa. Não, e tem uma coisa muito engraçada, a Monique falou muito bem dessa coisa da comunidade, eu trabalho em outros canais, não vou entrar no detalhe aqui, mas o lance engraçado é o seguinte, tem gente que te acompanha, tem gente que se inspira em você e fala, não, vou criar meu canal no YouTube. Aí o cara vem super constrangido perguntar assim, ah, você topa dar uma entrevista? Eu falei, claro que eu topo, mano, você tá se inspirando no meu trabalho, tá tocando o seu aí, eu tenho mais é que prestigiar, e você tá ajudando a pagar minhas contas, velho, tipo, vamos embora. É super gostoso, né? Porque você começa a ver um monte de gente fazendo também os próprios rolês deles, assim, e tipo, o cara tá, de repente, ele tá conseguindo entrevistar um cara... cabeção, assim, tipo, e tá crescendo sozinho.
E até a gente tem mais a que incentivar mesmo a galera a acompanhar seu trabalho, a curtir, a de repente se tornar membro. Às vezes até a gente fala muito de membro e de gente pagando o canal, mas tem gente que ajuda até de graça, assim, tipo, cara, ele acompanha, não importa. Ele tá dando like e tá compartilhando a live. Isso já ajuda pra caramba. Com Eu sempre certeza. falo, sobre isso também, do quanto as pessoas ajudam, te incentivando, compartilhando, brinco que custa Sim. R$ 0, você compartilhar, você dar um like numa live no YouTube, se for no YouTube, num vídeo do YouTube, você se inscrever no canal, você seguir o canal, tudo bem, número não importa tanto assim, porém também importa. Então é legal você criar metas. Eu criei várias metas, inclusive a esposa do Pedro, né, a Michele, aluna da Natália Arcuri, né? Eu tenho aprendido muito com a Natália Arcuri, tirar as metas do papel. Então esse tipo de coisa você vai criando meta junto com a sua comunidade, porque a sua meta vira a comunidade, vira a meta da sua comunidade também. O Clisman Soares, por exemplo, ele tá aí, ó, no chat. Ele pode dizer que a gente tá com a meta dos 100k, as metas do 100k no YouTube e dos 10k na Twitch. Aí vai rolar um bolo roxo e tudo mais que eu tô falando para eles. Então, é legal você também ir criando essas metas com a sua própria comunidade, Sim. que a galera gosta de fazer parte disso. As Gosta. pessoas não precisam Deixei ajudar a com dinheiro. Não, o lance da meta é o seguinte: Deixou. você não pode tratar a meta como uma coisa que vai te frustrar, assim. Tem metas que são muito difíceis. Mas a Monique, por exemplo, já está mais tempo no YouTube, ela já pode arriscar metas mais altas. Mas o legal é sempre você ter metas, objetivos. A gente não tem uma meta porque o nosso canal estava parado. Então, para a gente fazer o negócio voltar, dá Sim. todo o A meta trabalho. é fazer voltar primeiro, né? Não, A então, meta é agora fazer voltou, funcionar. voltou, tá Já reagindo, voltou. tá subindo de novo. Então e teve vídeos que teve muita visitação, que às vezes o tema pegou uma apelou, teve alguma hashtag específica que eu usei e foi. Então é trabalhar esse tipo de coisa e tocando assim. Mas por exemplo, eu tenho metas para o site sempre está crescendo e agora está crescendo cada vez mais porque a gente conseguiu um portal que nos ajuda. Sim. Então, pô, Ah, esse mês legal. a gente está batendo 500.000. É muita coisa. Desculpa, fala de novo, Pedrão. Fala de novo, fala de novo. 500.000. Aliás, vai bater? Não, batemos, né? Vou até mostrar o gráfico, eu tô com vontade. Ai, gente, tem que Meio milhão! ficar certo, tem que mostrar. Tudo que é bonito é Adoro pra os se gráficos mostrar. O negócio é pornográfico, né? Ah, isso Exatamente. O gráfico aí. é bonito. Inclusive, porque eu mandei para uma publicidade ontem, tem uns caras que tem que me pagar, uns negócios que eles estão devendo. Ei, beleza! Paga nós! Mas é verdade. Eu posso aproveitar para ler mais uma pergunta aqui, o Pedro, enquanto você está Manda procurando brasa, os Monique. Vai lá. dados. Eu vou Tem uma mostrando aqui os pergunta do gráficos. o Daniel, ele mandou uma pergunta, ele mandou duas vezes essa pergunta aqui, ó. Qual a opinião de vocês das panelinhas que impedem os streamers menores de crescer? Vou deixar para vocês aí. Gente, eu vou mostrar só o gráfico, tá? O resto das informações eu posso mostrar que é confidencial, mas Muito vamos bem. lá. Amostra o pornográfico. Olha que bonitinho que ele está. Vocês estão vendo minha tela? Tá carregando? Ah, Entrou. que delícia, cara. Ó, Nossa, que coisa 521 linda. mil. Parabéns. Ô, Pedro, você não quer divulgar meus vídeos no seu canal, no seu site, Então, não? eu subi no final de semana, Monique. No Ela bolo? nem viu, ela nem viu. Olha, eu não vejo nada, gente. Tá difícil minha vida. Eu tô anotando Monique, o que eu tenho que fazer francamente. amanhã, agora, no meio da live. O site fez uma migração. A gente Por está no portal semana. Like, do Jornal Estado de Minas, né? A gente fez a migração em setembro, ó, tava bem pequenininho, porque Entendi. teve uma oscilação, né? Tava só com 6 mil. Aí deu 3 meses, a gente tava com 79 mil. Aí em março, começo da pandemia, 148 mil. E aí tava em 200 mil, já tava bem feliz com isso aqui. Aí Aí, do virou nada. isso. Do nada não, aí que tá, veja bem. É Teve conteúdo, muito. cara. Eu fiquei brigando até subir. Mas E é a muito. gente fica viciado nesses números, né? Muito Sim, gostoso, não ai, é é? muito delícia ver. É É muito gratificante. gratificante. É porque você vê, né? É o resultado do que você está fazendo. É, do seu Você trabalho, né? sou pago de uma certa forma. Subindo cada vez mais, você tipo. Não, e eu sou pago de uma certa forma. O esquema de financiamento de sites é por clique em anúncio e os AdWords que o pessoal implementou na nossa ferramenta, né? E na verdade, assim, o YouTube a gente não investiu direito
assim, meia culpa, meia máxima culpa minha do carro, a gente devia ter investido mais no passado, mas se a gente não tivesse investido no site, não ia estar crescendo assim, porque ele tá bem ranqueado nas buscas, as pessoas vão buscar conteúdos, por exemplo, de jogos brasileiros, eles acham a gente como referência junto com os portais. Verdade. Sim. Inclusive, né? Inclusive que... Kojima, né, Pedro? Kojima, Fortnite, jogos brasileiros, a Epic Games agora por causa da quarentena. Nossa, Free Fire tá subindo. Epic. Eu tenho umas conversas com o Carl, tipo, geralmente 8 da manhã, que ele quer me matar. Assim, eu falo, meu, eu olhei os resultados de pesquisa. Vamos arrumar esses conteúdos. Procura notícias aqui. A notícia disso lá, eu sou o cara chato que manda os vídeos. A gente vai garimpar a notícia só para ranquear o bagulho, né? Sim. Que é para poder falar de indie game, que é poder falar de coisa bacana que a gente gosta, que é poder fazer quadrinho no site, um monte de coisa. Gente, porque se um conteúdo bomba muito, você posta outros conteúdos, eles começam a ter audiência naturalmente. Sim, cara. Inclusive, a gente teve assim, pô, a gente acabou de descobrir isso. Porque teve toda a treta do... Romero Brito, e daí eu pensei em fazer... Por isso que eu recomendo todo mundo fazer lives com camisetas do Romero Brito, só de zoeira. Eu resolvi fazer uma ilustração meio deboche dele, né? Fiz aquela cara de assustado dele quando o vaso cai, só que com o estilo dele, né? Não sei se consigo mostrar. Puxar aí. Mas assim, cara, viralizou, a gente teve acho que, uns 300 compartilhamentos daquilo, e assim, a gente ganhou seguidores, assim, de 2 meses de trabalho em 3 dias. É. Eles vão, tipo, porra, nossa! Aí eu olhava pra ela e falava assim, meu, eu vou colocar você pra camelar pra fazer arte de tudo quanto é meme que sair. Ah, mas não é assim, né? Tem que ter um momento, tem que ter alguma coisa que viralizou. Cara, tem que ter um momento, mas assim, o caso do Romero foi agora pontual, mas tem umas coisas que sempre dão audiência, cara. Tipo, não. Por exemplo, um dado que eu vou falar pra vocês aqui, é que eu não sei se isso dá problema pra fazer stream. Sabe o que a galera procura muito na internet? FIFA. PES. Jogos de futebol. É verdade. É que tem um problema de stream, porque, assim, geralmente esses jogos de futebol tem muita coisa que tem protegida por direitos autorais. Então, vocês podem ter algum problema na transmissão. Mas então, se puder fazer, assim, tipo, live zoeira de sábado pelada São Paulo e Santos. Caraca, cara. Dá certo também, tá? Oi? Futebol 4 também dá bem certo. Não. Tem coisa que quer dizer, já teve o seu tempo melhor, mas ainda acho dá certo. O mais certo que a gente chega de futebol é com o Rocket League. Futebol de carrinho. Mas é futebol. Bota melhores lances do meu carrinho estilo Neymar. Eu falei pro Gabriel, quando ele começou a jogar o Rocket League, ele começou a fazer treinar para jogar melhor, saber fazer mais as manobras. Eu falei, pelo amor de Deus, qual que é o seu nick de Gabigol? Precisa que já tinha. Já tinha. Mas eu falei, nossa, se a gente começar a fazer stream, você fazendo as jogadas que você tá fazendo com o nome de Gabigol, vai ser só sucesso. Mas aí já tinha o nick. Pode mostrar a arte? Pode. Pode. Eu não sabia que tinha viralizado que era sua. Cara, eu não acredito, é sua! Que maravilha! Eu vi no Diva da Depressão! Eu vi que eles postaram. Meu, várias pessoas assim chegavam e falavam assim. Eles falaram no vídeo. Sério? Ai, que legal! Várias pessoas assim, nossa, que? Foi você que fez? Eu compartilhei! Muita gente, mas nem reparei que foi você que fez. Tem algumas perguntas aqui, gente. Deixa eu só ler, porque a gente tá chegando no final da live aqui. Deixa eu ver aqui. O Denis Pimentel falou das melhores momentos, acho que a gente já respondeu. Ah, tem o Ribeiro ali, ó. Paulo Santos falou, lá, só tem gente bonita aqui. O Daniel Minota, que é fã de vocês, ele perguntou aqui: eu tenho quase nenhum seguidor, mas eu não ligo para isso, só apoio amigos e já está mais que suficiente para mim. O que vocês acham? Eu vou fazer duas perguntas diferentes, tá? O que vocês acham das panelinhas da terra dos streamers? Os streamers gigantes sugando todo o público, os pequenos com grande chance de sumir. E a outra pergunta bastante diferente,
Mas acho que é uma pergunta que até a Monique também seria legal se ela respondesse, e eu vou falar pelo menos dos meus e o Cal também. Magno Lourenço, Double Trouble, tem algum streamer que vocês se inspiram para começar essa saga? Meu. Inspirações, vamos lá. Inspirações. Essa é mais a parte do Gabriel. Eu vou falar que, assim, eu nunca fui de assistir muitas streams. Eu sempre fui mais de ir jogar, né? Não assistir. Mas agora, assim, a gente abrindo, começando, eu comecei a ver muito mais para entender como funciona, para ver o que o pessoal faz certo, né? Eu adoro de paixão o Alan Zoca. Acho ele espetacular. Eu fui conhecer o Gaules há pouco tempo, conheci a história dele também, assim, puta história de vida, espetacular, assim, muito legal. E, eu acho que, assim, no fim a gente vai trazendo um pouquinho de cada um, né? A gente adequa, assim, no nosso jeitão, né? Mas acho que, assim, que eu vejo, que eu gosto muito, que eu me inspiro um pouquinho, são os dois, né? O Gaules e o Alan Zoca. Você tem aquele argentino. Nossa, e eu comecei a ver uns streamers, assim, argentinos, pessoal que fala espanhol, e também, assim, vejo vários. É muito engraçado, ele fala muito rápido. É, assim, doideira. Mas das inspirações, acho que o Alan Zoca e o Gaules. Das panelinhas... Meu, eu acho que, assim, sempre tem o pessoal que é o assim, são os Pica das Galáxias, né? Que são a galera que já tá lá. Foi meio pioneiro, que são os pioneiros, né? O pessoal que é maior é o pessoal que começou lá atrás. Tá em mais tempo. Então, assim, só que eu acho, pra mim, eu tenho muito disso, que, assim, a indústria do entretenimento, você vai ter uma competição, mas, pô, o cara terminou de ver uma live, terminou de ver um vídeo E, meu, quando você começa a ver um streamer muito, você come todo o conteúdo do cara, né? Pô, eu fiquei louco um tempo em PewDiePie e o cara tinha 3 milhões de vídeos e chegou um momento que eu tinha assistido todos. E aí eu fui procurar outros, né? E eu acho que isso rola, assim, as panelinhas têm essa coisa que eles têm todo esse público, mas você fazendo o seu negócio, você indo para um caminho X, né? Pegando um nicho, indo, você vai criando a sua comunidade e você vai crescendo, né? Não tem um jeito fácil de fazer Sim. isso. Você tem que ir fazendo, não parar de fazer. Né? Tem uma coisa também, Gabriel, que, assim, eu não acho os caras tão fechados assim, não. É que tem um lance que, assim, o cara tem que se sustentar naquele público gigante dele. Então, ele tem que fazer aquele conteúdo que demanda trampo. Mas eu vejo, assim, alguns caras já... E grandes promovendo gente pequena. Eu já passei pela situação bizarra do tipo... o Cal lembra disso. A gente fez um texto crítico a respeito do Jovem Nerd. Os caras sempre nos receberam muito bem. Já compartilharam o texto do Drops pro público deles. Cara, normal. Eles entendem que a gente tem o nosso trampo. E eles têm o trampo deles. E, sabe, tudo bem. E a gente se conversa, inclusive, em evento... numa boa. Eu conheço mais eles de perto porque eu organizei Campus Party, então, tipo, acompanhei os caras, tipo, de babá, assim, tá ligado? Eu era o organizador do Palco Games, eu ficava, não, tem o trampo do Jovem Nerd, você tem que ficar com os caras até 2 da manhã pra eles atenderem todos os fãs, e é bizarro, mas existe. Então, eu estranhei um pouco que eu não vejo, assim, como panelinha mesmo. Tem algumas áreas que vocês têm panelas, tem mesmo, você tem aquele grupinho... E quem não é do grupinho, eles alfinetam tudo, mas eu não vejo isso entre os streamers no geral. Eu vejo até uma certa amistosidade aí. Eu acho que é mais questão de você ir fazendo seu conteúdo e ir criando seu público. Saber que não é fácil, não é da noite para o dia. É um trabalho. Você vai ter que criar conteúdo. Quanto mais conteúdo, mais gente se chama. E é aqueles quase uma bola de neve, né? Começa pequenininha, vai agregando e vira aquele negócio grandão. E ao contrário do que a galera fez, quando você vira grandão, e eu tenho um pouco de experiência nisso, você tem que brigar para continuar grande. E é difícil, cara. Não para. É mais fácil cair. Às vezes é normal mais fácil cair, né? Que aí você tem um público maior, tem mais gente para apontar seus deslizes. Tem mais gente para te criticar. Tem os haters, tem, né? Tem os mais haters. É aquela coisa. Não, e tem um lance que, assim, a gente, falando assim um pouco mais do meu trampo e do Cal, a gente tem um viés mais crítico, né? Então, os caras ajudaram a gente e teve matérias que eu fui fazer sobre, tipo, deslizes que os caras fizeram com machismo.
Teve gente que entendeu, tem gente que é puta comigo até hoje. Normal. E segue, entendeu? Normal. É, teve um Demanda caso até. Eu, tá, teve para. um caso até super engraçado. É um cara que eu gosto, tá, gente? Mas tem Sim. uma. As feministas odeiam ele. É aquele zangado. Ele faz ótimos vídeos. O zangado? É. Mas ele. Lembrei do Tony Ele Zangado. Ele é uma conheço pessoa ele muito pouco. legal. Ele é muito legal. Legal. Ele deu uma deslizada uma vez num post no Facebook. A gente fez uma crítica. Aí foi super engraçado assim. É, a assessora dele, que é amiga do Cal, inclusive. É, a gente fez o post, repercutiu, detonou, foi o caramba, fui eu que fiz. É, aí ela não encontrou o Cal, ela falou pro Cal que ela tava puta, me encontrou depois no evento. Não, não, o Zangado tá lançando a biografia dele. Ué, pô, Fernanda, manda para mim as informações. Ué, mas vocês vão falar sobre ele? Eu falei, claro, eu só critiquei pontual naquele texto. Ele é um personagem relevante, pode mandar que a gente publica. É dois lados da. E aí que tá, é o posicionamento que eu quis imprimir no site. Tem gente que prefere não entrar nessa seara, e cara, eu super entendo também. Não Sim. é o, não é o, não é o trabalho do cara. Sim. Hoje a Ah, gente até evita polêmica, né? Mas a gente eu acho que é já sim. tem Sim. marcou em muita. É o Tem muito. famoso, você dá um Claro. boi para não entrar numa briga, mas você dá uma boiada para não sair também, né? Quando te colocam, né? Então. É, eu já tô no meio da boiada, né, gente? Então, pra mim, é só mais uma. É, eu também tô. Eu tô numa também de tentar evitar entrar em polêmicas e Tá tudo. Eu difícil, já né? estive. Eu já estive em algumas polêmicas, das quais eu me arrependo, e eu acho que hoje, eu acho que no meu caso, no meu papel como comunidade, como parte de uma comunidade, eu tento fazer o máximo para apaziguar a coisa, né? Até no final de semana eu postei um GIF nas minhas redes sociais daquele vídeo, sabe? Todo mundo se batendo, você não sabe quem tá apanhando, quem tá batendo. Você não sabe nem por que a briga começou, você só vê que no final tá todo mundo apanhando, todo mundo batendo, todo mundo apanhando. E eu falei que isso é um pouco da comunidade Resident Evil atualmente, porque tudo as pessoas brigam por causa de número, as pessoas brigam porque um gostou de um jogo e o outro não gostou. As pessoas brigam, eu falei, gente, pelo amor de Deus, vamos parar de brigar um pouco, porque tá ficando meio chato. Você abre uma live e vem milhões de reclamações. Eu me sinto às vezes num telemarketing da Capcom, assim. Porque eu tô lá, daqui a pouco dá vontade de falar assim, senhor, eu não posso, não vou poder estar ajudando o senhor nessa questão, senhor. Desculpa, senhor. Senhor, eu não trabalho na Capcom, senhor. Estou Eu não apenas jogando trabalho aqui. na. Eu não vou estar trabalhando, não vou poder estar ajudando o senhor, senhor, porque eu não trabalho na Capcom, senhor. É bem isso. Olha, eu acho que tem muita gente legal. Falando agora das minhas inspirações, eu gosto bastante do Zangado. Eu adoro os vídeos do Kotaku de erros de gameplay. Eu acho fantástico. Vocês já viram? É muito bom. Oh. É Meu irmão sempre matéria-prima. coloca pra gente ver. É Ele espetacular. botava, quando a gente morava junto, ele botava no almoço. E eu falava, cara, o que é isso? Ele, não, assiste, é muito bom. E é tipo umas falhas assim, todas grotescas e tal. Eu tenho assistido, olha, um cara que eu acho muito interessante, ele tá parceiro do Facebook, deve estar tá ganhando a graninha dele. O Cauê Moura tá muito divertido de assistir no Face. Ele tá Sim. mandando bem pra caramba. Eu gosto da galera do Combo Infinito. Não Manda um conheço. bem raço também. E acho que são esses. O PewDiePie teve uma fase boa, depois teve as escândalos que ele se meteu também, foi foda. Não sou fã dele, não. Às vezes eu vejo ele assistindo e falo, por que você tá perdendo tempo com isso? Eu acho Mas tem ele uns caras legais lá fora, não é só ele também, não. Tem tem muita muita gente gente boa. legal. É Na muito verdade, quando a gente estava começando a pensar em fazer Ah, isso, entendi. a inspiração, assim, a gente estava acompanhando muitos vídeos de um canal que chamava Potato League. Ele pegava as plays de Rocket League Os bloopers. bem, nossa, noob, noob, assim, aqueles erros Os que caras passando você fala, retaço meu na bola. Deus do céu. E, nossa, a gente dá risada. Aí eu falei, ah, a gente podia, né, começar a gravar também nossas jogadas, que a gente estava se divertindo bastante jogando Rocket League. Aí, meio que também, tipo, tem referências de fora também. Ah, eu achei muito interessante, a gente chegou a ver um vídeo de como ele faz, né? Ah, não, esse foi um dos melhores momentos de Rocket Eles League. mostram um pouquinho de como é o processo De deles, é bem legal. edição, de escolha das cenas.
até a ordem que eles colocavam no vídeo para combinar com a batida da música, assim. Eu falei, ah, um dia eu quero chegar... É trampo, hein? Só para me corrigir o vídeo que eu falei dos erros, é o Highlight Reel do Kotaku, tá? Só seguindo. Muito bom. Que eu sou meio chato com essas coisas. Meu, mudando assim de água pro vinho, outra discussão que a gente teve, assim, que a gente ficou muito tempo batendo cabeça para ver como a gente ia fazer, ia ser exatamente se a gente faria o nosso canal em português ou em inglês, né? Pelo alcance, puta, né? E aí, a gente faz todo o nosso conteúdo em inglês e tenta pegar um público de fora, a gente faz em português e vai tentando pegar a galera daqui, né? Aí, como a gente já tava nos... A gente começou pelo Face, a gente conhecia o pessoal dos grupos, todo mundo dos grupos brasileiros, né? A gente resolveu optar por fazer tudo em português, né? Mas a gente tem a ideia de também, assim, talvez abrir uma outra página para fazer em inglês, né? Mas aí... Mais para frente, né? Projetinhos futuros. Calzito ficou em silêncio. Quer falar o que você gosta de ver, Cal? A gente Olha, já está no limite do tempo já. Eu sou da geração que ainda lê mais do que vê vídeo, né? Vídeo, para mim, ainda é aquele formatão tipo Netflix, Amazon Prime. Então, eu vejo muito pouca coisa na internet. Né? Mas, assim, falando de inspiração, Pedroca, né? Falando de referências, né? Houve uma época pré-internet em que a gente usava vídeo, efetivamente. Daí você tinha algumas produtoras de vídeo no Brasil crescendo, acompanhando, fazendo alguns materiais. E aí você tinha lá um personagem que foi criado pelo Marcelo Tass, que era o repórter Ernesto Varela. Né? Há quem diga que o meu trabalho ainda lembra um pouco do Ernesto Varela, que era um repórter muito engraçado. Tem vídeo nas redes, para quem quiser procurar. Né? Ele é um cara ótimo, porque ele era muito franco nas perguntas. Né? Então, ele ia lá, por exemplo, do Maluf e fala assim, senhor Maluf, todo mundo diz que o senhor é ladrão. Responde para a gente, o senhor é ladrão, senhor Maluf? E coisas dessa linha. Né? É, talvez tenha ali uma inspiração da época desse começo da época do vídeo. Né? Na o Carl, sabe quem que você lembra? Que o Ernesto Varela se inspirou num jornalista real e era um cara que era muito bêbado do Rio de Janeiro, o Tasso de Castro. Nossa, sério? Você, às vezes, na entrevista, você me lembra ou o Amaury Júnior ou o Tasso de Castro, cara. Você chega cruelmente, assim, meio... Já ouvi o Amaury Júnior do game também uma série de vezes. Nossa, gente, meu sonho é fazer uma cobertura da BGS e colocar de fundo depois a musiquinha do Amaury Júnior. Já quis fazer isso também. Nossa, eu morro de vontade até hoje de fazer isso. Vai viralizar esse vídeo, velho. Nossa, eu quero ver muito o Cal assim, ó, oh, meu amigo. Muito bom. Muito bom. Mas é isso, gente. Prazerzão encontrar vocês, chamar vocês aqui pra live, depois que o Gabriel pegou aquele mico que eu dormi no meio do papel. Tem testemunha. Nada, aí eu falei, pô, eles sempre acompanham minhas lives, meu. Vou chamar eles aí, eles estão com o canal bonitinho. Medo no meio de uma live é me dar uma dor de barriga. Eu tava lá. Nossa! Gente, peraí. Você que não tem. Aí é a parte boa, né? Que a gente se salva. Às vezes, assim, ela trava numa parte, ou eu travo, ou eu caio. Me chama aí, né? E senta aqui, joga aqui um pouquinho. Também não. Mas é isso, gente. Fiquem com essa conversa que a gente teve. Acho que o Cal está atrasado para o programa dele. Você avisou a Ju? Tá muito atrasado. A Ju está aqui. Aí, a gente começa? A gente começa? Calma, está acabando esse. Eu vou pro. Mas nossa, agora, a gente fez esse papo. Foi muito legal. Para quem está nos acompanhando, tem um live Pop Geeks, né? Com um monte de notícia nerd. A gente ia falar sobre o grito e outros assuntos, né? Mas é isso aí. Daqui a pouquinho começa. Então é isso, gente. A gente volta na próxima terça-feira, 9h30 da noite. A gente promete para o Cal Talk que a gente encerra 10h30, mas hoje a gente furou os olhos dele. Então ele segue aqui na Rádio Geek. Lembrando que a programação inédita está nas lives do Face. Tem o dial da rádio para você ouvir também música e muito conteúdo lá, pop, geek, nerd. Tem as notícias também que eu venho postando lá no site. E fiquem todos em paz aí em casa nesse momento de pandemia de coronavírus. Se você puder ficar em casa, fique em casa. Até mais, gente. Tchau, tchau. Falou, minha gente. Boa noite.